Araruama é um dos municípios da região dos Lagos, conhecido por ter a maior lagoa hipersalina do mundo. A cidade atrai milhares de turistas o ano inteiro por suas belezas naturais. Em 2023, foi inaugurada a nova orla, que é um verdadeiro marco de desenvolvimento que conecta 9 praias e oferece uma gama de comodidades, que incluem postes imperiais, acessibilidade aprimorada, ciclovias, rampa para embarcações e um calçadão amplo. 3 pontes que adicionam um toque de arquitetura única à orla, ligam as praias salinas ao centro, Pontinha aos Amores e Coqueiral ao Barbudo. A orla Oscar Niemeyer homenageia ao ilustre arquiteto que teve uma casa de veraneio na cidade. Cada praia expõe réplicas de grandes obras e monumentos do arquiteto. São elas o Sambódromo, o Museu Oscar Niemeyer, o Memorial JK, Catedral de Brasília, Igreja da Pampulha, Museu de Arte Contemporânea, o Centro Cultural Internacional Oscar Niemeyer e o Memorial da América Latina. O kitesurf, também conhecido como kiteboarding, é um esporte aquático no qual o praticante utiliza uma pipa para ser propulsionado pela força do vento e desliza sobre a água com uma prancha. O kite é controlado por uma barra e linhas, permitindo ao praticante manobrar e aproveitar a energia do vento para realizar saltos e manobras radicais. Além da emoção e da diversão, o esporte oferece uma série de benefícios para a saúde e o bem-estar. Entre eles, exercício físico que, além de trabalhar vários grupos musculares, melhora a resistência cardiovascular e ajuda a queimar calorias. Desenvolvimento do equilíbrio, da coordenação motora e da consciência corporal. Uma conexão íntima com o ambiente natural, proporcionando uma sensação de liberdade e imersão na água e no vento. A prática da modalidade oferece também uma dose saudável de adrenalina e emoção, ajudando a reduzir o estresse e a aumentar a sensação de bem-estar. Nos últimos anos, Araruama se tornou a queridinha dos atletas por ser uma das melhores praias do Brasil para o kitesurf, devido aos ventos. Essa história começa com amigos, pessoas de Araruama que amam a cidade e que decidiram investir, trazer para a região um novo conceito na parte de gastronomia, tudo que envolve café, bistrô. E a Jéssica é sócia e também idealizadora desse projeto, desse lugar incrível. E ela vai contar para a gente a história desse casarão, que tem história mesmo, né? Tem muita história. A gente vinha procurando, né, um espaço que fosse singular para poder abrir o nosso café. A gente queria um ambiente que pudesse trazer uma conexão de natureza, de arquitetura, de arte. E a gente andou, né, pela cidade procurando para Araruama e um dia a gente viu uma jasmim manga bem aqui na frente dessa casa. E é uma árvore que eu adoro, que eu sou apaixonada, e meu marido falou assim: olha, aquela árvore tá toda florida, aquela planta que você gosta. E a gente parou aqui na frente, eu falei assim, não, realmente, ela tá linda. Aí ele falou assim, amor, eu acho que tem outras coisas que você gosta nessa casa aí também. E aí a gente tentando ver entre uma brechinha e outra, porque ela estava abandonada há mais de 20 anos, né? Então, assim, era um matagal enorme, não dava pra ver mais muita coisa da casa. Ele foi e falou assim, olha, ali tem uma coisa que você gosta também. E dava pra ver aqueles cobogóizinhos brancos bem dali. E eu falei assim, poxa, realmente, ela parece ter uma arquitetura legal. O nosso outro sócio não era, né, tão adepto desse terreno, porque era um terreno muito grande. Mas a gente foi atrás, buscou encontrar o proprietário e viemos aqui para poder conhecer. E nos apaixonamos pela casa, por essa arquitetura modernista, que é bem singular, né? Bem específica. E vocês transformaram em 3 meses esse espaço num espaço botânico, né? Aproveitaram tudo que tem de melhor e também recriaram, trouxeram essa novidade. Agora é importante a gente dizer que a área de atuação de vocês não é essa área da gastronomia, né? Mas vocês sempre tiveram esse sonho de investir, abrir algo justamente para movimentar Araruama, que é uma cidade que está no coração de vocês. Sim, a gente nasceu aqui, né? Os 3, somos apaixonados pela cidade, somos 3 engenheiros, né, de formação, então a gente sempre quis investir, a gente sempre investiu aqui na cidade. Muito interessante. E é um local que as pessoas podem tirar foto, né, fazer também uma caminhada. O que a gente tem aqui de plantas que as pessoas podem conhecer? Então, a gente tem várias espécies que já existiam, né, no terreno, outras que nós trouxemos, temos toda a parte de plantas também para vendas, com arranjos e tudo. Então temos bastante diversidades, assim. Muito legal, a gente vai continuar conhecendo um pouco mais desse lugar incrível, que eu tô amando conhecer no nosso Sunset. Quando a gente pensa em região dos lagos, o que é que vem à mente? Praia, lagoa, mas esse novo conceito que esses amigos, essas pessoas que estão conectadas com Araruama quiseram trazer para a região é mostrar que é possível ter outras experiências com a natureza aqui, não é isso, Leonardo? Perfeito, Milena. A ideia é justamente essa, né? A gente vinha procurando um espaço, e aí um espaço, lógico, o grande atrativo da nossa região aqui, sem dúvida, são as praias, né? A lagoa, né? Essa gigante lagoa aqui, que hoje tá vivendo novamente, né? Tá se recuperando, né? E só que não só isso, né? A gente tem outras belezas na região que precisa ser explorada. E esse lugar foi uma grande surpresa para vocês. A gente estava conversando e ele contou que, a princípio, vocês procuravam um imóvel que fosse à beira da lagoa. Perfeito. E quando vocês conheceram e viram a diversidade que tem aqui de plantas e a beleza também do imóvel, conseguiram enxergar essa beleza e trazer esse novo conceito, não é isso, Leonardo? Sem dúvida. Quando a gente conheceu o espaço, a gente se apaixonou, né? Porque resumir um pouquinho de tudo que a gente queria empregar nesse nosso negócio, tá? E resumir um pouquinho das paixões que a gente tem, né? Nós 3, né? Os 3 sócios, seja com a parte do meio ambiente, que a gente zela muito, né? E a gente já pegou um terreno com praticamente todas as plantas no lugar, né? Fizemos alguns pequenos retoques, né? Uhum. Cuidamos do espaço que já era lindo por essência. E por que vocês escolheram Araruama? Porque vocês saíram daqui para estudar, retornaram para a cidade. O que Araruama tem de especial que faz as pessoas passarem por aqui, terem vontade de voltar, de retornar? Quem vai estudar tem vontade de voltar, quem vem conhecer, descobre. E o que você acha que é o diferencial da cidade? Então, como nós 3 estamos nascidos e criados aqui, né? Como você falou, a gente só saiu daqui para poder cursar engenharia fora da cidade, porque não existia na época, né? E sou um araruamense apaixonado pela cidade, seja pela lagoa, que eu amo essa lagoa, né? Vivo, remando, todos os dias praticamente eu remo nessa lagoa. E a questão de ser uma cidade do interior, mas próximo da cidade grande, isso é bacana, tem uma qualidade de vida, uma segurança, né, muito maior que nos grandes centros você não tem, né? E é isso. E é uma oportunidade agora que vocês de fazerem história aqui também, né? Trazendo essa novidade, trazendo esse local que se transformou num ponto turístico, para que as pessoas possam conhecer. Quem vier passar por aqui, quem passar por aqui tem que conhecer. A gente fica muito feliz com isso, porque assim, quem vê hoje a casa reformada, né, restaurada, não sabe o quanto de dedicação que a gente empregou aqui, né, e de carinho também, né. A ideia não era só montar um negócio, mas montar um negócio diferente, né? Um negócio que as pessoas se sintam bem frequentando. A grande ideia sempre foi essa. E também nós três, embora sejamos engenheiros, a gente gosta de arquitetura, a gente gosta de paisagismo, né? E ver essa casa que ficou 20 anos abandonada, né? Chegou a pegar fogo, né? Houve a invasão por alguns moradores de rua, né? E chegaram a botar fogo no salão ali. A gente vê essa casa restaurada, né? Como foi construída há 60 anos atrás, pra gente isso é emocionante. Emocionante mesmo, e é uma sensação única estar aqui, viu? Muito obrigada, Léo, por bater um papo com a gente. Eu tô amando conhecer esse lugar e a gente vai mostrar muito mais imagens lindas para você curtir no nosso Sunset. Quem vem até o espaço consegue observar esse ambiente lindo, com muitas inspirações, referências. Mas quando a gente para para pensar, há 20 anos não era assim. E na primeira vez que o Peter esteve aqui, ele que também é um dos sócios do empreendimento, ele ainda estava resistente. Conta pra gente como é que foi essa história, Peter. Totalmente. A gente realmente idealizou, a gente ia montar um café, alguma coisa pequena, intimista. Então, quando a gente olhava para a casa de fora, via aquilo tomado pelo mato, pela vegetação, abandonado, pegou fogo. Enfim, eu fui muito resistente a conhecer, a entrar no espaço. Mas, já vez quando a gente entrou e conheceu toda a arquitetura, começou a ver aqueles vestígios de modernismo, né? São lajes, cobogós, referências de modernismo, toda a vegetação do local. Aí eu fui primeiro a falar, não, é aqui, vamos fazer, faz sentido pra gente, se encaixa no nosso perfil. E realmente entramos, encaramos essa reforma e essa idealização desse sonho. Sentiu essa atmosfera. Sim. E aí deu continuidade a esse sonho que vocês tinham, né? Muito interessante. Que você falasse um pouquinho do que foi preservado, do que vocês recriaram. Sim, toda a parte de pedra da casa original a gente só restaurou, conseguiu aproveitar. É um mosaico que tem, que foi desenhado pelo pai da Marcela, que a gente conheceu, que foi o primeiro dono da casa. Então o pai dele fez o mural à mão, desenhou, idealizou, construiu aquele mural, a gente conseguiu recuperar, conseguiu manter. E trouxemos algumas intervenções para esse mural pintado à mão aqui, para conseguir combinar realmente com o local, trazer essa característica para o local. Muito bacana. As expectativas de vocês, a partir desse momento que vocês trazem esse conceito diferenciado, inovador para a região dos Lagos, o que vocês pretendem continuar investindo em novidade para o público? Sim, então a gente quer focar realmente nessa parte da gastronomia e trazer esse lado artístico para o empreendimento, começar a exposição de fotografia, de artes, assim. E a gente espera que sirva para outros empresários também enxergarem potencial aqui que a cidade tem, que a região tem, diversas casas no mesmo estilo abandonadas aqui pela orla. E todo mundo saía de Araruama para buscar alguma coisa fora, né? Em Cabo Frio, em São Pedro, e hoje a gente consegue atrair o público no sentido contrário, digamos assim, vamos lá em Araruama conhecer aquele espaço, está fazendo alguma coisa diferente, alguma coisa interessante. Vale a pena conhecer Araruama. Sem dúvida, vale a pena. Obrigada, Peter. Obrigado. esse outro cantinho muito charmoso de Araruama. Mas o diferencial desse aqui é o bacalhau, tem o melhor da região dos lagos. Quem vai contar pra gente o segredo desse bacalhau é a chefe Ana Paula, que escolheu a cidade para empreender e trabalhar com essa grande paixão que é a gastronomia, não é isso? Sim, eu sempre fui muito apaixonada por cozinha, né? E resolvi empreender há 5 anos atrás. Criamos o Zanata Bistrô, onde é a minha paixão, a cozinha. Eu faço tudo com muito amor, com muito carinho. E bacalhau é um diferencial que a gente trouxe para a cidade, por poucos restaurantes aqui terem esse tipo de gastronomia, né? E o segredo disso tudo sair muito bom é o amor que eu tenho pela cozinha. Já são quantos anos de dedicação, assim, de estudo, né, de especialização nessa área? Então, na verdade eu cozinho desde os meus 7 anos de idade. Mas eu me tornei chefe de cozinha 7 anos atrás, né? E há 5 anos atrás resolvemos abrir essa casa espetacular que é o Zanata Bistrô. Eu tô ansiosa já para experimentar, já tem entrada aqui. Você vai falar pra gente esse segredo do bacalhau ou do pode? Posso. Para começar é você trabalhar com bons produtos, né? Você tem que escolher muito bem com que produto que você vai trabalhar para você ter um resultado, né? Porque só amor e conhecimento não transforma uma comida que não seja de boa qualidade em boa comida. Então a gente aqui preza muito pela qualidade da alimentação que a gente serve e pelas técnicas, né? Eu, quando resolvi fazer um curso de chefe, eu fui para eu aprender técnicas e saber trabalhar isso muito bem dentro da cozinha, né? E é isso que hoje eu aplico em todos os meus pratos e os pratos saem com resultado sensacional. Ó, a expectativa tá grande, a cara tá ótima. Lembrando que é só a entrada, daqui a pouco vocês vão acompanhar as imagens. Eu vou me deliciar hoje aqui com a Ana Paula e eu quero que você me conte tudo que você preparou, porque tem entrada, o prato principal e a sobremesa. Fala pra gente. Vamos lá, de entrada eu preparei pra você aí um escondidinho de camarão, tá? Que frutos do mar, é bem típico aqui da região, né? E eu espero que vocês se deliciem com os nossos sabores. De prato principal vai vir um bacalhau azedo vivo, um prato muito típico português e que eu tenho a certeza de que você vai amar esse prato. E de sobremesa eu vou te servir também uma sobremesa portuguesa. Opa, que maravilha! E para acompanhar esse banquete, não podia deixar de te servir um vinho português de uma adega premiadíssima em Portugal, que é a Adega Vila Real. Esse vinho é um vinho Touriga nacional, que você vai ver como é sensacional a harmonização dele com tudo que você vai comer aqui hoje. Olha, o melhor da gastronomia você encontra em Araruama. É um destino certo. Ana Paula, obrigada. E aqui ao meu lado está a Ana Lúcia, que é irmã da Ana Paula. E ela é o cérebro de tudo isso aqui, né? Aquela pessoa que tem a visão e também atua em outras atividades. Eu queria saber de você como é que é para conciliar tudo isso, porque hoje no município nós temos muitas pessoas que têm essa visão de empreendedorismo, né? Conseguem administrar ao mesmo tempo as suas carreiras. Como é que foi para você esse momento? Olha, não foi fácil, foi um desafio, porque a minha atividade fim é fisioterapia e o bistrô cresceu, ele, né, foi gerado em 2018, 2020 veio logo a pandemia, foi um momento onde eu tive que trabalhar muito fora daqui e concentrar as energias aqui, porque estávamos começando uma atividade que para mim era novidade. As pessoas que passam por aqui, elas se conectam realmente. Você comer uma boa comida te traz boas lembranças, te traz sensações prazerosas. Agora, o que você decidiu apostar em Araruama? Então, Araruama, eu tenho uma história com Araruama há mais de 50 anos. E nós viemos para cá por uma questão familiar, éramos veranistas. E fomos ficando. E quando eu me vi em Araruama, eu já tinha fixado residências sem até muito planejamento. Falei, bom, agora cá estamos, vamos pensar em alternativas, né? Em coisas que a gente possa trazer. Eu gosto muito de viajar, eu não sei cozinhar, né? Sou feliz por ter uma irmã que tenha essa habilidade. Então eu falei, por que não um restaurante? A gente tinha muita dificuldade aqui em comer fora. Vamos fazer uma coisa diferente, mas como fazer, aonde fazer? E aí surgiu a ideia de fazer aqui, aonde era a residência dela. Nós estamos na área de lazer dela, né? E nós transformamos a área de lazer dela, o espaço gourmet dela, familiar, nesse bistrô com muito carinho, com muita afetividade, para deixar boas memórias. E deu super certo, é a realização de um sonho, tanto para ela como para você. E deu tão certo, gente, que eu vou contar para vocês agora um motivo a mais para vocês conhecerem Araruama, tá? Porque você que quer ter boas lembranças, você não pode deixar de passar por aqui, experimentar esse bacalhau tão comentado aqui na região, porque elas foram selecionadas, o restaurante, o bistrô foi selecionado por uma associação importantíssima e que escolhe mesmo, né, os melhores do Brasil. Conta pra gente, Ana Lúcia. Pois é. Essa associação, ela se chama Boa Lembrança. É uma associação que reúne até 99 restaurantes do Brasil. Ela é muito criteriosa na seleção e muito nos orgulhou ser aprovada, porque nós oferecemos um prato criado pela nossa chefe, criado pela Ana Paula, um prato que não existia, foi um desafio, que é um bacalhau com camarão. Nós estamos numa região de frutos do mar, então assim, a gente pensou com muito carinho em como fazer esse prato. E essa associação, esse ano, está completando 30 anos. Que lindo, olha! E esse é o nosso primeiro prato. É o bacalhau da chefe, um prato com bacalhau, camarão e batatas, pimentão, um prato bem colorido e que provoca boas lembranças gastronômicas. Agora, para a gente encerrar falando de boas lembranças, falando de sintonia, eu não poderia deixar de te perguntar sobre a tua relação com a tua irmã e se você se emociona de saber tudo que vocês já conquistaram juntas, né? É, me emociona. Tudo nas nossas vidas sempre foi com o nosso esforço. A gente não tem padrinho, as portas não se abrem porque alguém pediu para abrir. Então eu me emociono sim, essa é uma relação de muita cumplicidade, de muito apoio. Nós estamos juntas desde sempre para tudo e é uma emoção. Eu tenho colocado aqui muitos dias da minha vida planejando isso aqui, porque eu realmente quero que ela tenha essa estabilidade, essa realização plena. E sozinho a gente não vai a lugar nenhum. Com certeza. Né? Então, essa junção familiar, ela é muito importante. Eu estou aqui todos os dias, eu estou aqui 24 horas com ela e a gente tem somado bem, tem tido bons resultados. Para mim é uma honra ter ela como irmã, é uma referência de integridade, é uma referência de boa amiga, de boa irmã, boa mãe. Como gestora, ela está saindo muito bem, né? A gente lida com cozinha, lida com salão, lida com cliente, lida com rede social, que é uma loucura. Então, a gente tem somado bem. Eu acho que a nossa balança está equilibrada, mas bacana. É muita emoção. Parabéns para vocês, ó, uma parceria de sucesso. E o nosso passeio aqui em Araruama está sendo bom demais, com muitas histórias lindas por aqui. Obrigada, viu, Ana Lúcia? Eu que agradeço. A Praia da Pontinha, com aproximadamente 1 quilômetro de extensão, é uma continuação da Praia do Centro. Antigamente, era um local de pescadores, que encontravam ali seu sustento. Com o passar dos anos, a região foi se desenvolvendo e se tornou um ponto turístico importante do município. Suas águas cristalinas e areia branca a tornam um lugar perfeito para relaxar e aproveitar o sol, além de desfrutar das belezas naturais devido à calmaria do mar e dos ventos sempre constantes. O local é excelente para a prática de esportes náuticos, como kitesurf, stand-up paddle e caiaque. O local também é bastante procurado pelo fato de apresentar grande concentração de lama medicinal, atraindo muitas pessoas à procura dela. A Praia da Pontinha é um destino imperdível para quem busca tranquilidade, diversão e contato com a natureza. Um paraíso para desfrutar de momentos inesquecíveis. Encontramos em Araruama belezas naturais, muito kitesurf e diversidade gastronômica. Nos despedimos da cidade com momentos que ficam para sempre na memória. E claro, com a boa música da Juliana Wiener. Até o próximo sábado! Eu vou tentando te decorar, que eu posso te olhar, todos os traços que eu quero guardar pra depois acessar na hora de dormir. É rotina, sei lá, passa um filme aqui pra relaxar. O seu jeito de agir, seu sorriso, seu jeito de andar, todas as fotos que eu tenho aqui na cabeça. Deixa eu cuidar de você, deixa eu te merecer, dividir essa vida contigo, te levar pra viajar, segurar sua mão, fazer festa no meu apê, de surpresa te dar um anel, escrever eu e você. Deixa eu cuidar de você, deixa eu te merecer, dividir essa vida contigo, te levar pra viajar, segurar sua mão, fazer festa no meu apê, de surpresa te dar um anel, escrever eu e você. Na hora de dormir é rotina, sei lá, passa um filme aqui pra relaxar. O seu jeito de agir, seu sorriso, seu jeito de andar, todas as fotos que eu tenho aqui na cabeça. Deixa eu cuidar de você, dividir essa vida contigo, te levar pra viajar, segurar sua mão, fazer festa no meu apê, surpresa te dar um anel, escrever contigo, te levar pra viajar, segurar sua mão, fazer festa no meu apê, de surpresa te dar um anel, escrever eu e você. Deixa eu cuidar de você. Nosso Sunset acaba por aqui. Lembre-se de apontar para o QR Code. Você vai encontrar mais dicas para curtir a cidade, descobrir lugares interessantes e criar seu próprio roteiro. Nos vemos no próximo sábado.